do. You think you're the coolest. Who would ever wanna be like you? You lift my heart in pain. Yeah, you don't have to admit it now. You want me to stay. Bom, Rodrigo, ajeitando pra bater, recuperação e contra-ataque, tem quadra livre, tem uma frente do time do Dracena! Gol! Veja de novo, o time da Rodrigo, toda tranquilidade, o mundo escolheu o canto direito do Dracena. Faltando 4-4, lá vem o terceiro chute, chute perigoso! Vem o Tetsu, com o primeiro correndo da bola, bateu.